só. É o seguinte, mais uma edição do Stop do Bola, esse quadro que dá polêmica na redação e que você aí em casa está adorando ver o pessoal brigando. Mais dois novos integrantes que ainda não jogaram. Alex Bagé, preparado pro Stop do Bola? Preparado. Eu tô em desvantagem porque eu não uso óculos, né? E vocês dois usam. E Diori Vasconcelos tem a vantagem importante, que é a categoria árbitro. É, mas a desvantagem é que vocês vão querer me derrubar, né? Não, mas aí não tem que nos convencer. O árbitro. Calma, tem que convencer, calma, só tudo, existe tudo pela ética. Então vamos começar. São cinco rodadas. Então já que tu tá bravo, bravo. Se ficar puto é pior, tem um colega nosso que fala. Se vocês derrubarem meus árbitros aqui porque acharam que eles não existem, eu vou provar que existe. Não vem com essa, tá? Começa dizendo a letra, Bagé diz o stop pra não ter rolê. Então vai. Tá. A. Stop. E. Fica olhando o meu. Stop. Então começa, já que foi tu que disse stop. Jogador, Eduardo Sacha. Edinho. Elias. Ó, 10 pra cá. Estádio Estrelão. Eucaliptus. Mas Estrelão é um nome popular, não é um nome... Ah, não, é, agora o nome do Beira-Rio não é Beira-Rio. Eu quase também. É, eu botei outro que eu acho que vocês não vão aceitar. Ah. Ele é do Retiro. Não começa isso, né, cara? Não começa. Não vem com essa, 10 pra cada. 10 pra cada. Clube aqui. É o Everton. Eu zerei. Everton, da Inglaterra. Tá. Esportivo. Smack. Smack, isso é empresa. Tá, mas é um clube. Mas acabou de jogar com Supercopa Feminina. Não. Meu não tem. Cancela isso aí. Não é Smack, Não. Eu pode tenho cancelar. 10 pra mim. Não vai botando, cara. Pode cancelar. 10 pra mim, 10 pra ti. 10 pra casa. Meu, mas o Smack existe, cara. Jogou agora, cara. Mas Smack é com I. Com I? É. Não é com I. Não, tá vendo o caso da Ilha do Retiro. Dois dos três vetaram, não vale. Ah, para com a coisa. Seleção? Equador. Espanha? Equador. Cinco. Árbitro. Esdras Mariano. Elmo Rezende. Eu botei o Ernesto Guedes. Ah, ele apitou algum rachão na vida dele ali, né? Zerou o 10 pra mim pro Diori. Não, um rachão ali no treino ele deve ter apitado, cara. Tá bom, eu vou dizer o A agora. Diori diz o stop. É isso. A. Stop. C. Stop. Meu Deus. Vamos ver se nós não vamos vetar. Caio Vidal. Clayton. Carlinhos Bala. Não botei estádio. Colosso da Lagoa. É, Cícero Pompeu de Toledo, como eles não sabem, Morumbi. Não, certo. Valeu, zero. Pedro. Celtic. Corinthians. Não botei nenhum. Seleção. Colômbia. Cuba. Canadá. 10. Balançou. Árbitro. Caio Max Vieira. Não botei nenhum. Ia botar o Carlos Simon, mas não deu tempo de escrever. Tá, vamos lá. Vamos ter que escrever tudo. Fiz 30 Caio Max, é o nome do cara. Tá bom. É, tá, não me vem com abreviação. Caio Max é o nome do cara. Tá. Bagé diz a letra e eu falo stop agora. 50 anos esse aí, hein? Que isso, hein? Vamos lá. A. Stop. F. Stop. Total. Olha aí, ó, Bagé. Para de escrever. Aqui já tinha, eu só tava colocando o sobrenome, mas não tem problema. Já tá ali. Jogador Falcão. Felipe Melo. Fabinho. Fabinho pode ser qualquer um, né? Nós nem sabemos qual é o Fabinho. Os anos 40 10 Fabinho. É, se o cara pegar alguns nomes e botar no diminutivo, tem um jogador na história. Nesse momento tá nascendo algum Fabinho. Exatamente. É. Estádio é o Frasqueirão. Ah, estádio não fui, cara. Eu botei Fonte Luminosa, quem era boa, lá. Foi bem. Boa. Eu pensei bem na Fonte Nova, eu achei que ia botar. Mas era alguém muito botar básico. Achei que alguém ia botar. O clube, eu botei Famalicão de Portugal. Boa, eu botei o Clube Gaúcho. É o Fenerbahçe. Tu botou qual? Botei Flamengo. A seleção botei França. Eu botei Filipinas. Vá. Porque sim, no stop passado também caiu F e todo mundo botou França. Árbitro. Árbitro Felipe Fernandes de Lima. Flávio de Oliveira. Fabrício Corrêa. Pode ser exato, né? Ah, pode. Mim pode. Bagé que fala stop e eu que falo letra. Isso. A. Bagé então fala de novo a letra. Tá. Então e foi. O Diori diz stop. A. Stop. P. Pai, eu tava começando o árbitro. E aí? Não vale. Até dizer, eu ia botar o Pierluigi Colina, o ET. Putz, boa, hein? É bom, hein? Pato é o meu jogador. Pereira.
Eu botei um que não tem quase no futebol brasileiro, deve estar nascendo outro agora, Paulinho. Ah, é, Paulinho. Tem vários, Paulinho. Estádio é o Pacaembu. Parque dos Príncipes. Parque dos Príncipes. Ah, droga, eu meu. O mais simples que a gente é Europa, eu ia botar Pacaembu. É, a gente é nível... Clube Esportivo, botei PSG. Panathinaikos. Porto. Seleção, botei Portugal. Portugal. E o Arthur, não botei. Eu botei o Pena Júnior. É Alício. Não, tá errado, cara. Tá errado, cara. Depois eu não sabia que era apelido, tinha um apelido de perna de marido dos árbitros. Ah, depois, depois eu botei paraguaio. Perna porque quando a gente não sabe, a gente diz que o árbitro é paraguaio. Né? Que não, tinha seleção, ali, eu sei que é paraguaio. Tinha seleção de paraguaio também. Ah, paraguaio. Eu botei Paulo Roberto Alves Júnior. O Diori vai não ganhar só no árbitro. Não dá mais pra convidar 80, o Diori. 80, 125, 155, 160. Eu fiz 190. O Jorge foi buscar a calculadora pra somar 5 números. Eu fiz 190. Eu fiz 185. Só pra não ter erro aqui, ó. Olha lá, vai ele. É só 5 e 10, não tem 7, não tem 8. Pobre professor. 205. Pobre professor de matemática. 205. Ganhou só naqueles hábitos que a gente não conhece e que nós não derrubamos. Pesquisa aí o Esdras Mariano. Esdras Mariano. Seguinte, o stop do bola terminou e o Jorge Vasconcelos não vem mais. Não, quando o Jorge vier, nós não vamos ter a categoria árbitro. Ah, tem nós que mudar, mudar. Tem que mudar. Ah, não, tu tá somando de novo. Tu usou a calculadora e tu tá somando de novo. É que eu tô fazendo a prova real. Ah, eu parei. Ele roubou certo. Eu vou reclamar com o jurídico.